Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old? Talk a cup of kindness yet for days of old lang syne. And here's a hand, my trusty friend, and here's a hand of thine. We'll talk a cup of kindness yet for old. Deus. Tô aqui bem de frente mesmo pro meu ventilador, ó. E vou iniciar uma rotina de dona de casa. Convido você pra me acompanhar, tá bom? Não tem roteiro, porque eu vou fazendo, vou gravando. E bora lá me acompanhar mais um dia de dona de casa. Meu bom dia pra vocês, toda a graça e bondade de Deus na nossa vida no dia de hoje. Vou mostrar aqui pra vocês, gente, que eu fiz umas comprinhas para o lar, né? Compra básica, tá? Ó. Esse balde bem reforçado, mas bem reforçado mesmo, só tinha um. Ó, o aro dele bem reforçado. E é bom que tem esse lugar pra pôr a mãozinha. Vocês sabem que aqui a água minha é pouca. Então, é bom que me ajuda a lavar o quintal com... Eu lavo mais com balde, tá? Ó, vou estender aquelas roupinhas que tá lá no fundo que eu estendi ontem. Tem algumas grossas de serviço pra cá no varal aqui fora. É, peguei essa bacia, gente, que a minha rachou. Eu sou das antigas, do bacião. O meu colinha, né, bambu que acabou, não quer focar, ó, abençoadinho. Focou, ó. Quem me acompanha aqui no canal sabe, deixa eu até pôr ali. Sabe que eu não troco esse por nada, gente. Deixa eu pôr aqui, já, na sala. Por aqui que eu já vou passar, que o meu acabou. Só que não sei quem deixou aqui, né? Provavelmente tá com cara de ser meu esposo, que ele é bem desorganizadinho. Abençoadinho, gente. Tem que estar pior do que criança catando as coisas ou pedindo para catar. Minha sala tá ali, já vou desligar o ventilador, que eu já me piquei daí. Porque se deixar, eu fico até 10 horas em rede social. E eu tenho que cuidar de almoço. Aqui tá meu tapete, que eu acabei. Vou mostrar pra vocês, tá? Milagre divino, foi acabado. Depois eu mostro pra vocês, tá? Só um momentinho. Olha, minha cozinha não tem muita coisa pra fazer, né? Loucinha de café e um pãozinho que nós comeu. É... Aqui, gente, foi uma máscara que eu peguei ontem lá. Lá embaixo, que as minhas tá bem surradinha. Pera aí. Mas na hora que eu coloquei, eu até tirei ela, mas já tinha colocado, já tinha provado, saído da farmácia. Isso aqui me apertou demais. É o que, que eu pensei. Comprei lá uma tirinha, um elásticozinho. Pra mim arrumar, né? E também já vou arrumar umas aqui em casa, que foi das primeiras que a gente comprou quando iniciou a pandemia. Que também tava muito apertada, né? Acho que as pessoas na época fez as pressas, ó. Pode ver que ela é até pequena, mas na frente ela tá tampando, gente. Mas daí o que, que eu vou fazer? Sentar no meu sofazinho ali e fazer uma costurinha, né? Consertar. Tem mais três dessa daqui. E já vou aproveitar e vou mexer nessa aqui. Ai, que bonitinha a estampinha. Né? Amei, gente. Forradinha. Ó, peguei um esmalte que eu amo. Olha. Olho grego da Dylos. Deixa eu ver se foca. Olha, gente.
Já vou fazer minhas unhas hoje, pintar, né? Tirar isso aqui que tá saindo. E pôr, é olho grego. Um azul bem bonito. Amei. É, peguei duas lâmpadas, gente, pra minha penteadeira, que tava fazendo aniversário, eu não comprava. Eu ia pegar quatro, mas só tinha duas, tá? A minha penteadeira só pode, lâmpada até 5. E lá tinha só essas duas, ó, que é 4,8 watts, né? Então, por isso que eu peguei duas. Mas a mocinha falou que vai chegar mais semana que vem. Eu acho que não pode pôr mais watts, né? Por causa que senão deve ser que queima a penteadeira, a pintura, sei lá. Eu trouxe duas. Aí semana que vem vindo, eu pego mais duas. Eu acho que quatro na penteadeira é suficiente. Só que tá aqui porque caiu, né? Ó. Provavelmente a colinha que eu colo 3D, ela se soltou. Ó, até grudei, mas eu vou pôr nova, gente. Isso aqui, ó, nada mais é que copo de drinks, tá? E eu pressionei com cola. Vou fechar aqui, mas daqui a pouco eu volto, ó. Daqui a pouco eu volto, vai estar caído. Mas vou fechar aí, só pra vocês verem que daqui a pouco cai. Mas eu tenho colinha ali, já já eu pego e troco. Então, vou mexer com as minhas roupinhas lá fora. Tá até batendo um ventinho gostoso, ó. Rapidinho elas vai secar. Iniciar aqui os afazeres, daqui a pouco cuidar de almoço, que eu gosto de fazer meu almoço cedo, né? E hoje quero dar uma limpadinha aqui, bem legal nessa bancada. Tô pensando em selar ela com lustra móveis. E, gente, varre a casa que todo dia entra poeirinha, né? Todo santo dia. Cuidar dali. Tirar um pozinho, passar um paninho. Tô pensando em lavar banheiro. E, gente, peguei também um pano de chão que os meus estavam muito feios. Mas só tinha um também do grosso. Tinha lá uns mais finos, mas aí na hora que a gente bate no tanquinho, vira franela, vira um lambo só. Peguei um varal de chão, ó. Por que se o meu espaço é grande? Gente, porque tem época que chove aqui, principalmente em janeiro, e roupa de trabalho tem que se lavar direto. Aí, gente, eu tenho um espaço bom aqui, né? Ó, aqui mais pra frente que é tampado. A Julinha ali. Tem um espaço bom. E daí chove ali, molha tudo ali. Aí, às vezes é pouca coisa, roupa de trabalho que a gente tem que lavar todo dia quase, né? Eu lavo dia sim, 2 dias, aí um dia não. Minha garrafinha tá ali, gente, porque a gente toma café cedo sentado por aqui, tá? Aí eu já vou mexer ali nas roupinhas, vou cuidar lá dentro. E Dona Mel tá ali tirando o sono da beleza dela, renovando as energias. Que o sol já tá indo embora, ó. Sei não. A Julinha também tá acabadinha, gente. Deitadinha. Horário do almoço aqui, gente. Já tudo pronto. Não filmei fazendo, mas olha, só pra deixar aqui de registro essa bisteca, né, da Copa. Que eu fritei ela bem, daí coloquei bastante tomate, cheiro verde, aquele tempero do Edu Guedes que eu tô apaixonada, gente. Eu só fiz quatro, porque é só eu que como cozidinha. E se a minha sogra quiser quando chegar do serviço. Aqui já tá o almocinho do meu esposo, ó. Ele só come bacia, né? Inclusive, essa daqui é a favorita dele. Aí, pra ele tem bife. Aqui tá um feijão, um arrozinho, perdão, fresquinho. E pra mim não esquentar o bife no micro-ondas, eu coloquei aqui por cima do arroz. Eu fiz na bacinha pequenininha, na panelinha pequenininha. Porque, gente, tá sobrando bastante arroz aqui, não pode estragar. Então, eu fiz só um copo. Pra não ficar esturricado, eu coloquei o bife pra esquentar por cima, do que eu esquentar no micro-ondas e ficar esturricado, né? Feijãozinho, a saladinha de tomate, que eles já comeram, e fiz batata frita. Aí temos aqui nosso alimento do dia, graças a Deus. Ainda aqui vai uma farofinha de lei. E agora eu vou almoçar e depois a gente mexe nessa bagunça aqui. Abençoada, gente, que se tem bagunça é porque tem alimento, tem louça, teve comida para preparar, né? It's in the way you move and in the sound of your heart. We tend to fall together, fall in love, and still in the end we'll
will fall apart. So his hope is that we stay close. But is the life that we chose? It takes time to get it right. Sleepless days and nights. We just need a little more. Just a little time for you and I. So stay. Blinded, 'cause when it's good, it's great. So we can't see we're fading away. So his hope is that we stay close. But is the life that we chose? It takes time to get it right. Sleepless days and nights. We just need a little more. Just a little time. Things you said just to hurt me. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, gente, olha, eu limpei aqui o meu cooktop, nem lavei, né, trempe nem nada. Tá meio sujinho, na janta eu passo um bombrilzinho, palhinha seca, né, não lava essa parte aqui, eu só passo palhinha seca, vocês já sabem, e limpíssimo. Só guardar a minha bebê aqui em cima dele. Então, ó, loucinha do almoço, eu falo da janta, do almoço, já lavadinha. Daqui a pouco eu vou secar, né, terminar de secar e guardar, porque tá muita mosca, até que virou tempo pra chuva, gente. Nem coloquei as minhas roupas lá no varal, ó, porque tá vindo chuva. Não sei se vocês estão conseguindo ouvir os trovão, ó. Não tá dando, né? Eu tô ouvindo, mas não tá dando. Os passarinhos tá vindo até se esconder aqui na minha área, gente. Aí, vou comer esse bombonzinho aqui que eu amo, 50 centavos. Eu comprei um pra cada dia, que aqui a gente não come besteirada, mas nós gostamos de um chocolatinho. E pense num bombonzinho, gente, bem gostosinho. Ó, e essa arco aqui, né, antiga, Nechar, ela é da minha cidade, gente. Ela é daqui, ela dá bastante emprego aqui na cidade que eu moro. É um bombom que, se você tiver a oportunidade, ó, de comprar, acredito que muitas conhecem. É bem pequenininho, mas é tão gostosinho, gente. Agora eu vou sentar ali, né? Daqui a pouco eu volto, terminar aqui. Eu ia filmar pra vocês, eu varrendo a casa, né? Passando um paninho de leve.
Mas ó como minha casa fica escura, gente. Nem com equipamento eu consigo gravar pra vocês, tá? Virou tempo, vai vir chuva. Mas graças a Deus. Mas como eu tenho que fazer coisinha aqui na cozinha, eu vou gravando aqui mesmo, né? E isso aqui eu vou guardar, tá lavadinho em seco. Tava com sucrilho, aí eu vou guardar. Olha, escureceu pra chuchu, gente. Mas que venha essa chuvinha abençoada, né? Que venha mesmo. Estamos precisando para encher os rios. E tá bem escurinho. Depois é só ligar esse ventilador. A única coisa que eu vou fazer é varrer aqui e passar pano na cozinha e na sala, gente, porque eu não consigo ficar sem passar pano de jeito maneiro na minha cozinha. Porque quando a gente mexe com comida, engordura tudo. O chão, né? Fica sambando ali. E pra quem perguntou, meninas, se a gente não vai terminar ali o acabamento, já tem mais de não sei quantos anos que isso aí tá pra pôr. E eu até tenho aqui, ó, elas e o restante tá lá debaixo da escada. A gente vai pedir, né, para o pedreiro, ele é bem requisitado, pra ele pegar um dia pra pôr. Eu acredito que em uma hora ele faz esse servicinho, né, coisinha pouca. Daí eu vou dar uma mexidinha agora aqui, registrar o que dá pra registrar pra vocês. Meninas, olha que sogra abençoada que eu tenho, gente. Eu sei que a maioria de vocês, né, registram aí, deixam nos comentários. Parte de vocês, não a maioria, gente, deixa eu me corrigir. É que não se dão bem, né, quem dera que a sogra fosse uma boa pessoa. Mas olha, a minha sogra queimou o meu... Não é que queimou, de tanto que eu carrego pra lá e pra cá e às vezes cai, queda, descuido meu. Ela viu que eu não tava achando ventilador aqui na minha cidade, eu ia comprar até no site. Aí, gente, ela trouxe no outro dia e me deu. Pagou R$140, é do grande, de 6 pá, silencioso. Vocês acreditam que eu tava sentado ali e o vento tá chegando lá? Então, graças a Deus, eu louvo pela vida dela e pela vida de outras sogras. Eu quero ser uma sogra assim. Deixa eu virar pra vocês. Meninas, eu quero ser uma sogra assim. Por que me deu algo? Lógico, eu sou grata por muitas coisas que ela dá, principalmente pro meu filho. Por falar nisso, vocês perguntam aqui, ele não gosta de aparecer, eles não gostam. Gente, eu respeito eles. Meninas, ela é uma pessoa muito boa na minha vida, sabe? Quando minha mãe ficou doente, eu tive muito suporte dela. De ter dia pra sair pra ficar no hospital, que somos em 6 irmãos, mas eu sou a única filha mulher, graças a Deus, meu filho já é grande. Então, eu me picava pro hospital e não tinha dia pra sair, né? Que foi o período da doença dela. Então, é nessas pequenas coisas que a gente vê, né? Que eu tô, pra resumir, que eu acho que esse meu vídeo tá sendo uma falação, mas quem gosta de ouvir eu falando, amém. Quem não gosta, não tem problema. A gente pode ir pra outro youtuber assistir, que tem muito vídeo legal, inspirador nessa plataforma, né? De todos os gostos, mas existe tempo pra tudo. Então, hoje quero falar um pouquinho nesse vídeo. Então, o que eu quero desejar pra vocês... Que nós possamos ser boas sogras. Se nós não temos sogras boas, graças a Deus eu tenho uma. Mas que nós venhamos usar de empatia e nós sejamos boas, né? E o que, que eu quero dizer também com isso? Não é pelo material que ela me deu, é porque ela me vê nas minhas necessidades, né? Eu tive muita ajuda, principalmente na parte que eu mais precisei da minha vida, que foi da doença da minha mãe. E eu tinha muito suporte dela. Pra tudo, graças a Deus. Resumindo, que eu acho que eu falei demais, é uma pessoa abençoada e eu quero ser luz na vida das pessoas. É óbvio que a gente não é perfeita, você aí do outro lado não é perfeita, eu tenho certeza, perfeito tá no céu, mas cada um usar um pouquinho de empatia, gente, tá ótimo, tá bom? Ela não se mete, graças a Deus, e eu quero ser uma sogra assim, gente. Então, a palavra certa pra tudo, em qualquer situação na nossa vida, é empatia. Né? Devo, posso, é necessário, é viável, cabe para a situação. Se sim, amém. Faça com jeito, com louvor. Né? I'm driving, you're smiling, just really doing nothing. That's the thing I like about you. It's our way, Route 66, and we keep on driving. We just do what we wanna do, yeah. No, nothing's complicated with you.
heaven. I just wanna make you repeat it and repeat it again. Yeah, you make the sky so blue. No, nothing's complicated, babe. Finalizado, gente, tá meio emborcadinho, porque eu fui fazendo com menos ponto, não fui seguindo muita risca, né? Olha, comecei com um restinho de linha que eu tinha, tá uma sutil diferencinha aí, ó, de cor, aqui nas cores, até que enfim acabei, ó. E óbvio que eu não vou deixar aqui, né, gente, é pra colocar no quarto, mas eu vim mostrar pra vocês aqui, que é a parte mais clarinha que tá da casa. Coloquei até os puffs pra lá, ó, mas não vai ficar lá, tá? É pra vocês verem como que ele ficou, né? Eu vou colocar lá no meio do meu quarto, se eu quiser eu até uso aqui na sala também. Mas não vai ser o caso, tá? É, no caso, eu teria que colocar os meus puffs ou ali, que eu acho que não ia ficar legal. Ou viver com o meu sofazinho mais estreitinho pra baixo, né? De toda forma, não dá, gente, pra colocar aqui. Foi feito para o inverno, né? Comecei a fazer esse tapete, tava... Quem tá aqui mais velho no canal sabe que faz meses. Deixei uns 2 meses de mexer e agora acabamos. Olha que bonitinho. Olha, gente, daí eu usei um novelo do grandão, tá? E mais um inteiro. Quase desse aqui, ó. Tá? Não tá tão inteiro, né? Um e pouquinho. E mais umas... 100 gramas, acho que eu tinha no tapete aqui, não sei precisar pra vocês. Mas foi um novelo e meio aí, vamos colocar. Vamos colocar 2, né? Porque tem a ver aquele iniciozinho. Agora, na parte da tarde, gente, eu não tenho mais nada pra fazer. Tem almoço pronto. O que eu vou fazer é lavar essas maçãs, higienizar, já deixar preparada pro consumo. Esse pé de alface e essa couve aqui, ó, que tá até bonita. Minha sogra trouxe pra mim lá da onde ela trabalha, do sacolão, né? E, gente, nem choveu. Vou mostrar pra vocês como que tá o tempo. Choveu em outro bairro, mas não choveu no meu. Aí, só isso que a gente tem que fazer. Mas no demais, tá tudo preparado, tá tudo prontinho. E, gente, vocês me digam se vocês deixam já higienizada
as alfaces de vocês, né? No caso, eu lavo elas, forro um papel toalha e coloco num tupperware lavadinho. Acredito que muitas de vocês já conhecem essa técnica, né? Dura bastante. Maçã eu deixo lavada. Essa bandejinha aqui, gente, foi R$ 5. Eu paguei 16, não tá muito bonita, mas, ó, paguei 16 em 1 quilo, vocês viram na última, no último vídeo aí, ou no penúltimo, não lembro. Esse maço de alface aqui veio muito, aí eu dividi com a minha sogra, mas ele foi R$ 2. E esse daqui, gente, estantão aqui, ó, por R$ 2 também. Eu achei barato, não achei caro não. Aqui na minha cidade, um maço desse R$ 5, tá? Então, tá compensando ela trazer pra mim lá do varejão da cidade dela. Tô fazendo assim. Aí falta ela trazer o tomate, que tava muito feio, e a banana, que ela falou que se amanhã tiver bom, ela pega. Aí vocês me falam aí se vocês lavam na hora ou se vocês não lavam. Eu aprendi a fazer isso com a minha mãezinha, que ela me ensinou. E poupa tempo, né? Eu vou perder um quê? Uma meia hora aqui de tardinha, mas eu vou ganhar uma semana de refeição aí preparada na parte de legumes. Mas é isso aí. E a maçã, gente, eu deixo ela de molho na água com uma esguichadinha de vinagrinho, tá? E lavo bastante em água corrente. É isso daí que eu faço. Aí não sei como que vocês fazem. Já me perguntaram como que eu tô fazendo na quarentena para poder higienizar as coisas. Quando chegou assim, ó, eu já passo um álcool em gel, né? Aqui no plástico. Então, meninas, encerrando mais um vlog com vocês, nesse lugar preferido de sempre, com tudo arrumadinho, graças a Deus. Coisa básica, né? Foi uma rotina básica. Nem lavei banheiro, gente. Mas é isso aí, ó. Fica todo mundo com Deus. Até o próximo vlog. Se assim o Senhor permitir, nos vemos no próximo vídeo. Beijos e Deus abençoe cada uma de vocês, gente. Gratidão por ter vocês aqui comigo. Até a próxima. Fui, meninas! Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old? Sign, my dear, for all my sign.